de solidão e de incerteza. Tempo de medo e tempo de traição. Tempo de injustiça e de vileza. Tempo de negação. Tempo de cobardia e tempo de ira. Tempo de mascarada e de mentira. Tempo. Tempo de escravidão. Tempo de coniventes sem cadastro. Tempo de silêncio e de mordaça. Tempo onde o sangue não tem rasto. Tempo. Apenas tempo de ameaça. Sofia de Melo Branco.